Nesse novo episódio do especial aqui da Bienal, nós vamos entrevistar a autora Thaís Barros, que ela também tem um canal aqui no YouTube chamado The Book Dilemma, e ela está publicando o seu primeiro livro físico esse ano, que foi o Adrenalina Sombria, o primeiro de uma duologia, e ela já publicou alguns outros livros no meio online. E conversamos um pouco sobre isso, sobre outras publicações dela, sobre o como que você começa a escrever, e é isso. Se você ficou curioso, assiste aí a entrevista. Você publicou o seu primeiro livro, que é o Adrenalina Sombria, mas a própria duologia já tinha sido publicada online. Sim. Pelo Wattpad. Isso mesmo. Como é que foi essa sua experiência? O que que você acha? Você acha que é a mesma coisa? Você acha que é diferente? Não, é muito diferente. No Wattpad as pessoas podiam interagir comigo. E aí agora, não é muito desse jeito. As pessoas até falam comigo, mandam mensagem no Twitter, no Instagram, mas não é a mesma coisa, que lá no Wattpad você pode marcar o trecho que você quer comentar e comentar. Só que eu acho que me ajudou bastante, porque com tantas visualizações que teve, foi um catalisador para esta publicação. Já publicou o primeiro, o segundo está no limbo da internet, mas esses dois livros já foram publicados, já foram escritos, na verdade, há um certo tempo. Uhum. Você já pensa nos seus próximos livros? Então, eu escrevi um antes deles, em 2014, chamado Mundo Louco, que eu também postei no Wattpad e também fez sucessinho, não tanto quanto Adrenalina Sombria. E as pessoas amam muito ele, tipo, eu acho que a interação dos fãs com Adrenalina Sombria é maior, só que esse Mundo Louco, no último capítulo, as pessoas faziam textões, falando, tipo, esse livro me mudou, esse negócio assim. Então, eu realmente gostaria de publicar esse livro algum dia. E eu tenho já histórias na minha cabeça também, sobre vários assuntos, não me restringe só a coisas sobrenaturais, até porque Mundo Louco é um contemporâneo, tipo, new adult. E você gosta muito de música e de musicais, e você é atriz e gosta de escrever. Você é basicamente tudo da vida em uma pessoa só. Perfeito. E você pensa em um dia, talvez, juntar tudo isso em um livro, em uma história? Seria muito legal. Seria legal, né? É meio difícil juntar todas essas coisas. Claro que sempre quando eu escrevo eu ponho muito de mim nas minhas personagens, sabe? Mas uma das ideias que eu tenho, a personagem principal, ela é atriz de teatro musical, aspirante, assim, que ela ainda é adolescente. E nesse primeiro livro que foi publicado, existem 5 personagens e basicamente as 5, digamos que são parte de você. Uhum. Você acredita que realmente as pessoas elas são assim, que pode existir várias versões de você mesmo? Sim, com certeza, porque você comigo não é do mesmo jeito que você é com seus pais, por exemplo. Não é do mesmo jeito que você é com seu outro grupo de amigos. E não é porque você está sendo falso, mas é porque a gente realmente se adapta às situações que a gente tem. Então, cada uma dessas meninas é uma parte minha que fala muito alto quando eu estou em contato com certa coisa. Então, a Verônica, por exemplo, quando eu estou na minha época dark, assim, essas coisas. A Bia, quando eu tô mais mística. Então, assim, eu acho que sim, cada pessoa tem várias versões de si mesmo. E sobre a questão de livros nacionais, assim, o quão importante você acha que é escrever um livro? E também na questão de hoje temos aí o Wattpad, que foi justamente pra onde você começou. Você acha que isso também ajuda as pessoas a escreverem suas próprias histórias e pelo menos começar? Sim, porque, assim, nós estamos muito acostumados a ler livros estrangeiros. E para os adolescentes, principalmente livros americanos. O que é legal, é muito legal, só que quando autores nacionais para jovens adultos publicam, a gente já se aproxima mais. Então a gente não cria toda uma utopia de como nossa adolescência tem que ser. Porque para mim foi muito assim. E eu acho muito importante porque a gente dá valor aos nossos artistas, aos nossos escritores. Porque o Brasil tem muito isso de pagar pau para os Estados Unidos e pagar pau para gringo, sendo que tem muita gente talentosa aqui no Brasil e rola essa aproximação, é legal. Muita gente veio comentar comigo, tipo, ah, eu adorei as referências que você fez à cultura brasileira e também as referências que você fez de Brasília. Quem mora em Brasília, tipo, entende o que tá. Então é muito legal isso da identificação, acho que isso é muito, muito, muito importante. E a última perguntinha é sobre os contos e sobre os projetos de leitura que você faz, de leitura não, de escrita, os projetos de escrita que você faz
na internet, que geralmente quando você está escrevendo, você comenta. Aí também tem o PH Poema Day, você também participa e você vai interagindo com as pessoas enquanto você escreve. É um trabalho de escrita muito legal. É, e eu sei que as pessoas gostam muito de ler também, comentam, acham maneiro. E os contos que eu posto, eu não tenho muita vontade de lucrar em cima daquilo. Claro que eu quero trabalhar com isso, publiquei o livro, tirei do Wattpad, eu quero trabalhar com isso, eu quero que seja tipo, o meu ganha-pão. Mas também eu quero que a cultura e esse tipo de leitura seja acessível a todo mundo.